Olá, crianças! Hoje é quinta-feira e nós vamos para a nossa aula de português. Nós vamos estudar hoje ortografia, tá certo? Hoje nós vamos ver X com som de CH, de S, de Z, de SS e de CS, certo? Então eu vou ler essas palavrinhas que eu coloquei aqui na lousa para vocês e vocês vão perceber esses sons através da leitura que a tia Raquel vai fazer, tá ok? Vamos lá, prestar atenção. Coloquei aqui X com som de S. Vou ler. Explicar, exposição e explodir. Observamos que são escritas com X, porém tem som de S. E som de SS? Próximo, trouxe, auxiliar. Som de C com S, táxi, fixo, prefixo. Vocês estão prestando atenção na leitura, na dicção da tia Raquel, aqui da leitura das palavras. Continuando. Som de Z, X com som de Z, exame, exemplo e existir. E som de CH, ameixa, bruxa, enxada. Então, crianças, todas essas palavrinhas vocês podem observar que são escritas com X, porém tem outro som, né? Tem o som do S, de SS, de C com S, de Z e de CH. Então, como é que vocês vão identificar esse som? Através da leitura, né? Vocês podem estar lendo essas palavrinhas que a tia Raquel leu para vocês, como também vocês podem estar pesquisando, tá bom? Outras palavrinhas. Então, vocês vão realizar no livro de português de vocês as atividades das páginas 154 e 155, certo? Relacionados a essa explicação que a tia Raquel disse para vocês, tá bom? Boas atividades!